Fala galera, Elivelto Alves na área, mais um vídeo começando aqui no canal. Se você não é inscrito já, se inscreva, deixa o seu like, comenta, compartilha e vamos trocar aquela ideia. Galera, fazendo um vídeo hoje, dando um rolezinho com o Gol aqui novamente aqui na BR, mas hoje eu não vou acelerar muito não, galera, porque não sei se vocês viram no último vídeo que eu coloquei pra vocês, até vou colocar ali no... ali em cima, ali no card, vídeo acelerando forte com o quadrado, né? Tá acelerando muito forte com ele, ele deu uma... tá acelerando bem com ele, cara. Ele acabou morrendo, né? No meio da BR, cara. Aí me deu um susto na hora, né? Consegui fazer o carro funcionar de novo e beleza, levei pra casa. Eu vi que era o carburador que tava um pouco sujo, cara. Já tinha feito aquela vez a limpeza do carburador com o carro 80, né? Aí precisei fazer de novo. Por isso que ele morreu ali na BR, entendeu? Eu peguei e fiz uma limpeza do carburador dele. Joguei um carro 80 novamente. Agora ele tá bom de novo, entendeu? Agora tô testando ele pra ver. Dentro da cidade não aconteceu nenhum problema com ele. O carro não morreu nenhuma vez, entendeu? Agora tô dando uma volta aqui na BR pra ver, né, como é que ele tá se comportando aqui agora. Dá uma voltinha mais ou menos aí. Aí vocês vêm comigo aí, curtindo esse trânsito louco e tal, né? Mas vamos ver como vai se comportar, cara. Não vou muito longe também não, eu acho. Vou dar uma volta aqui pela BR, né? Já saio de novo da BR e vou pra cidade pra ver como que ele vai se comportar aqui. Você tá gravando, né, galera? Tem que sempre dar uma olhadinha, porque GoPro é complicado, né? Deixa a gente sempre na mão, né? Foi uma nem duas vezes, fui fazer o vídeo, né, bem tranquilo. Coloquei pra gravar ali, veio de boa, gravando, achando que tava tudo certo. Depois você para pra ver, não tava gravando nada, tinha acabado a bateria no meio do vídeo. Ah, aí já era. Então é isso aí, galera, eu andei um pouquinho da BR aqui, né, só um trechinho um pouco aqui. Agora já vai dar um monte de trânsito lá pra frente, que eu tô imaginando já. Então eu vou sair aqui, vou cair aqui pra cidade já. Sai aqui já ou mais pra frente? Vamos ver se a gente anda mais um pouquinho. Não, mais um pouquinho pra frente eu vou ficar com ele, só pra nós ver como que tá o comportamento dele. Aqui eu já saí pra ir embora de novo, né? Ia dar uma volta pra ir embora. Vou aproveitar pra dar mais uma voltinha pra ver bem o carburador dele depois. E eu não fiz uma grande limpeza não, cara. Só peguei o restinho de carro 80 que eu tinha ali no... a linkada, a última vez limpeza que eu fiz, né? E só joguei nele ali, nem desmontei o carburador nada, só abri o carburador. Ó, vou sair aqui agora então. Só desmontei ele ali, tirei a tampa do filtro do carburador, joguei e o carro 80, o restinho que eu tinha ali, já deu uma diferença, galera. Então eu acho que vale a pena mesmo o carro 80. Nossa, é uma coisa que eu nunca vou ficar sem mais em casa, é o carro 80, né? Como eu falo pra vocês, não é fazendo propaganda do produto não, tá, galera? Mas é porque é bom mesmo, pra mim adiantou bastante. Então você que tem um carro carburado aí, né? Eu quero fazer no Gol, tem que fazer ainda a revisão do carburador, né? Mas nada impede de ir até eu fazer lá, deixa eu lá ver. Nada impede que até eu fazer a revisão eu continue utilizando o carro 80, né? Nada impede mesmo. É isso aí, galera. Dando uma volta aqui por São José dos Pinhais. Acho que vou sair lá no centro. Eu já vou embora. Vou pegar pra ir embora aqui, cara. Tá gravando. Tô até com a touca na frente aqui, galera. Pro pessoal não ficar olhando, né? O pessoal pensa que esse maluco com essa câmera na cabeça aí. É muito engraçado, cara. Eu passo pelas pessoas, as pessoas ficam olhando assim. Tipo, ó. Quem que se doido gravando o rolê aí? Vou sair aqui já também, galera. Não vou até o centro, não. Outro dia eu faço um rolê até o centro, cara. Acho que eu vou fazer aqui pra ir embora já. Ficando meio escurecendo já também. Não sei como vai ficar a GoPro gravada à noite, né? Então não vou muito pra lá. Vai que não fica muito bom o vídeo também, né? Então por aqui mesmo.
Mas que é engraçado é o pessoal toda hora fica olhando, né? Quem que é esse maluco com essa câmera na cabeça e gravando? Mas dá nada não. Fazer as coisas por causa dos outros não vai fazer nada na vida, né, cara? Então, vergonha eu não tenho, né? Vergonha do quê? Mas que é estranho, é? O pessoal fica olhando, mano. Nossa, sinaleiro aqui, cara, da BR é muito demorado, cara. O que eu falei pra vocês no vídeo que eu fiz de moto muito tempo atrás, um dos primeiros vídeos que eu fiz no canal, que foi um motovlog, né? Cara, aqui é muito complicado, cara. Aqui demora muito, mano. Vamos, tiozinho. Nossa senhora. O que ele vai fazer agora? Acho que só ele tá na rua. Ah, porque não deu certo antes que ia entrar antes, então, cara. Nossa, o cara muito nó cego, né, cara? O cara sabia que ia entrar ali porque já não deu certo, né? Ele fez todo mundo ficar parado atrás dele achando que... Eu achei que tinha dado algum B.O. com o caminhãozinho, né, cara? Porque ele parou ali, foi indo devagarzinho, falei, deve ter dado algum B.O. aconteceu alguma coisa, né? Já pensei, putz, precisa parar pra dar uma mão pro cara ali, né? Aí de repente o cara dá certo e entra. Falei, ah, meu Deus, por que não deu certo antes, velho? Essa lombada também uma vez andando de moto. Acho que logo que colocaram essa lombada, mano, eu não sabia. Do jeito que eu saí da BR ali, eu vim, cara. Mas vim feliz, acelerando. Aqui é um morro, né? Você viu que deu um soco até o carro? Mas eu não vi a lombada, rampei essa lombada. Meu Deus do céu, caramba, cara. Foi por pouco mesmo que não me embolei. Graças a Deus não aconteceu nada, mas... Né, ficar ligeiro, né? Acho legal pra caramba quando o cara sabe que tá vindo um carro rebaixado na frente dele. O cara joga pro lado, sabe que eu vou cruzar a lombada, entendeu? Ele jogou o carro do lado direito pra eu não cruzar a lombada. Mas é um... O que o cara ganha com isso, né, cara? Não sei se vocês vão ver o carro vindo atrás de mim aqui. Vai passar também. Eu não sei o que o cara ganha fazendo uma dessa, mas fazer o quê, né? Cada um é cada um, né? Galera, hoje fui atrás das rodas pro gol também. Não consegui encontrar nada, cara. Andei aqui procurando rodinha massa pro gol quadrado. Que dê certo no golzinho quadrado, né, cara? E tem que ter uma tala menor, sabe, galera? Tem que ter uma tala 6 pra não pegar nas latarias ali nos paralamas do carro, entendeu? Isso aí que você vê que os caras colocam uma roda 17 ou no gol quadrado. Ou, não sei se existe tala 6 pra... Roda 17, né? Tá lá 6. Não sei se existe, mas eu sei que pra pôr a 17 tá lá maior, que ela vai pegar no capô. Capô de novo, olha aí. Vai pegar no paralama do carro. O pessoal pega e acaba rebatendo o paralama, certo? Eles pegam e mandam o paralama pra frente, assim, sabe? Pro lado, assim. Rebate o paralama pra ter mais espaço. Eu ia pôr a do G5, tava no voyage do meu irmão aqui no gol. Aí não deu certo, teria que fazer esse esquema de rebater os paralamas. Aí eu não quis, cara. Achei que era muita adaptação, muita gambiarra, né? pra dar certo as rodas. Eu achei melhor não pôr, entendeu? Eu fiquei mesmo com as 13 que tá ali, as Snowflex 13 mesmo, até eu encontrar umas rodinhas que deu boa. Acho que 15, roda 15 vai dar certo. Hoje eu vi no Face, lá no Marketplace, lá. O cara tá vendendo umas 15 Acapulco. Ó, da hora, o cara viu que era de São José e pá. Ó, comecei a trocar ideia com o cara, né? Falei, é agora que eu vou buscar as rodinhas, né? Então fechou. Os caras mandaram as fotos da roda e pá. Beleza, tranquilo, roda massa pra caramba. Aí vai lá eu e pergunto pro cara, aonde que você mora? Né? Achando que aqui na cidade de São José dos Pinhais. Que ele postou o anúncio que morava aqui. Achando que o cara já ia me falar o endereço. Já tava pegando já o golzinho pra ir buscar as rodas, né? Cheguei lá e falei, não, eu moro em Itaperuçu. Falei, ah, mano, você tá de sacanagem comigo.
Pra quem não é da região aqui, Itapeiro Sul é pra lá de Curitiba, entendeu? Então pra mim, cara, é muito longe, cara, pra ir lá buscar as rodas. É longe e eu tinha que chegar lá ver se as rodas estão boas, se vale a pena ou não comprar. Às vezes acaba chegando, sei lá, ver a roda já aconteceu, né? Ir lá ver as rodas e não estão boas, aí não vale a pena. Aí é viagem perdida. Eu achei melhor, acabei achando melhor deixar quieto, entendeu? Aí acabei não indo. Mas se eu achar alguma aqui, até Curitiba ali dá pra ir buscar, mais longe que isso, cara, já é meia loucura. Beleza, então galera, valeu pelo rolê você ter vindo comigo. Era só fazer um teste mesmo ali do carburador do Golzinho, estava melhor agora, né? Depois que eu passei ali um pouquinho só de carro 80, passei quase nada, só um restinho que tava no spray lá mesmo. Passei um pouquinho e deu boa, como ele tá bom, ó. Tá em segundo, tá arrancando bem, cara. Então. É, acho que era o Giclee, o pessoal fala Giclee de alta, né? Acho que era isso que tava sujo. Tanto é que eu não podia eu ligar. Depois daquele vídeo que eu fiz lá de acelerando o carro, né? É, andei mais um tempo com o carro, pá. Aí esses dias, uns 2-3 dias atrás, tava com um problema que eu ligava o carro. Se eu não ficasse acelerando, o carro morria, entendeu? Aí nesse dia mesmo que eu peguei o carro 80, joguei um pouquinho de carro 80 ali, dei uma borrifadinha ali e já melhorou, já tirou esse problema. Beleza então, galera? Valeu, falou, até o próximo vídeo. Tchau, tchau.